Ito sa akin. Ito sa akin tayo gaya ng kunang kabis. Na ito mo chubong. Po bula fecho koki. Anto ito sa akin tayo gaya ko barde kuno tingani bula. Ribam back pa sun ko sida ay bula ki. E là si dolò, no? E là si dolò, no? Então aqui na Moçambã, um bista de e weekend é isso que nós estamos quedando dentro. Boa, bom. Onde que eu pendei o nós estamos quedando dentro aqui? E aqui eu tenho uma bomba. Nossa! Ei, last momento que dá mim mesmo. Que vai querer? É que vai dar de nosso, ó. Abri até não sei o erro, maluco. Smuxa atrás, smuxa atrás, smuxa. Tem. Nós temos indo para aqui riba. E fanático? Aqui não nos mira. Herbert. E não nos mira Maria. Aqui não tem errant. Então se boa que bom, vou te mirar errant. Então te... Aqui atrás. Ei, Joaquim. Então aí era para ver se eu vou te vai... Bula fecha coisa e como tu vai chlei, como tu vai acima chope e cosmos. O que é passar para o ave? É por isso que está. Aí era o minuto para aí, riba. Ok, ok. Esse é o único smuxa? Mas tem de parar smuxa, mas meu ave. Mas é que é outra vez? Por exemplo, esse é de time. Que, não sei, cabal. Agora, ele está onde é bula, não? Me indoro ele é que é de noio até aqui. Vamos ver o sangue. E sai che te alto, mentre lei llega e dico sicuro sono molto bio per cocchi, però che tu me ne vai bulle che va anche e ne demo, se sicuro sono davanti cocchi, ma se non stiamo bulle tu tra di avi se chiede, e sta bene, no? Ok, tardando, e andate si chitarra che tu vai, siccome non ha l'ubità come tu farà che botte grava. Já é copiar um que vendeu, cara.
Meia hora depois, até nos back de mesmo posição aqui. Não estou papiando que tu vai. Então, já, mas eu sempre me rata, me para aqui, bom, que tu vai, que tu vai. Que te passa? Cara sério, Superman. E enco, a oito ponto de coisa que tu me deixa alto, sim, né? É. A ver, sim, mas tem de conta, smucha, bingo, e enco estranho. Ei, até tu vai, sim. Isso, Elton. Bom, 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 eu vou bem alto, eu vou bem alto. Thank you. É, sim, Elton. Oh, eu vou bem alto, eh? Io ho messo il bombo. Maria, non mi ha fatto. Ma io devo dire che sono andato molto più con te. E cosa sono avanti? E l'ho avanti. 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 E in teoria non si può fare niente di buono qui. Supposi che sono di punta sangue per trasse strane, sì. Tanto tempo a prima, Superman. Quindi lo fai, ora te chiedo passa. Che dicono tutti in cui è che riba che ti pirono trasse tanto, sì, non tu. Isa mamba, manta, balletta, che ti ha buono, ti ha buono di agua, man. Yeeches, man. Chiudi, Elton! Ehi, botta! Ti messo a me, mi ha dato miedo, però non so tiro un parà, quando non so plot che ti sono, tengo la camera mia, non vedo. Quando non vedo bulla, quando sei stata a me, Dios, pensi a me in bulla, però. Nel seguente versione, possiamo andare a mettere un bel bullo.